posso ver o cheiro da flor nas coisas do amor. Ele quer nos ensinar que a chave da vida nunca está perdida. Responda que eu vou perguntar, eu vou perguntar. Eu sou sem Jesus. Nada, nada, nada. Sem Jesus, o que é que eu sou? Nada, nada, nada. Sem Jesus.